Meu povo, agora há pouco, antes do intervalo comercial, eu trouxe a informação de que numa tentativa de assalto que ocorreu no final da manhã de hoje, lá em Sapé, um suspeito foi morto e o outro ferido, porque o empresário reagiu. Essas eram as informações que tinham chegadas à nossa equipe até então. Mas Carlos Daniel está ao vivo em Sapé e vai trazer todos os detalhes com você agora, Carlos, ao vivo, meu irmão, 12h52. Bem-vindo, boa tarde, Carlos. É isso, Paulo. Boa tarde para você e para toda Paraíba. Informações confirmadas, viu? A loja de celular assaltada por esses suspeitos é uma que fica aqui bem na esquina desta rua que você está acompanhando nas imagens. E eles não correram muito, conseguiram vir até essa outra rua e foi justamente chegando aqui próximo desse ônibus municipal que um dos suspeitos foi baleado e morreu. A perícia acabou de acontecer, a polícia civil acabou de sair do local, tem muitos curiosos ainda aqui. A polícia militar ainda se encontra fazendo o isolamento da área, da cena do crime. Foi justamente nesse ponto aqui, onde tem ainda manchas de sangue, que um dos suspeitos caiu. O outro, de acordo com informações da Polícia Militar, sofreu também alguns disparos e foi socorrido em estado grave. Ele conseguiu, até o momento, sobreviver. Agora, esses criminosos, eles já eram procurados pela polícia. Isso porque eles eram audaciosos, ostentavam fotos, postagens nas redes sociais com armas de fogo. Então, eram indivíduos conhecidos pela Polícia Militar, pelas guarnições da Polícia Militar daqui de Sapé. E nesta tentativa de assalto, mal sucedida, essa dupla, um deles acabou morrendo e o outro baleado. Aí, de acordo com informações preliminares, quem teria efetuado esses disparos teria sido justamente o dono do estabelecimento que sofreu aí essa tentativa de assalto. Esse estabelecimento comercializa celulares e fica bem no centro daqui da cidade. Era início da tarde, quando eles chegaram armados, anunciaram o assalto e aí ainda conseguiram ali render alguns funcionários. Na saída foi justamente quando o dono do estabelecimento os perseguiu e, chegando nessa rua aqui que fica vizinho ao centro da cidade, conseguiu efetuar os disparos contra um dos suspeitos. A polícia obviamente foi chamada imediatamente, atendeu a essa ocorrência. A Polícia Civil já abriu o inquérito para investigar a mais sobre a ficha criminal desses dois outros indivíduos que, como eu disse, eram conhecidos já das guarnições da Polícia Militar aqui da região. Câmeras de segurança no centro da cidade também devem ajudar a investigar esse caso que movimentou a cidade de Sapé. Paulo Neto. Que coisa, rapaz. Obrigado, Carlos Daniel, a você pelas informações. É o risco que corre, né? Todo meliante, toda pessoa que entra pro mundo do crime sabe que tá, vai entrar num estabelecimento portando uma arma, seja ela branca ou arma de fogo, vai render funcionários, vai render possíveis clientes que estão no local. Agora, meu amigo, quando der as costas, ele também corre o risco de levar no coco. Foi o que aconteceu com esse camarada. Daqui a pouco eu trago mais informações sobre esse caso direto de Sapé.